O que une esses 10 profissionais? Qual é o ponto em comum com esses 10 profissionais? Não ser Jorge Jesus? Não, não. É algo que eles têm em comum. Mas eu falo com relação a ele, que foi o único treinador, aliás, que pediu para sair, que saiu voluntariamente. Os Isso. outros todos foram demitidos. O que há em comum entre eles é quem os comanda. O comando do futebol do Flamengo. Eu não vou citar nominalmente, todo mundo sabe de quem eu estou falando, mas eu não vou citar porque nós temos uma eleição municipal no próximo domingo. Então eu não tenho dúvida nenhuma de que se o Flamengo, desde o início da gestão do presidente Landim, tivesse uma gestão de futebol técnica, profissional, no sentido de se voltar para o campo. Vou dar exemplos: Anderson Barros, Alexandre Matos, Rodrigo Caetano. Ou alguns com um perfil mais um pouco mais de uma geração anterior, Paulo Angione. Em vez de profissionais com um perfil político, eu não tenho dúvida que o Flamengo ganharia mais do que ganhou nesse período. Evidentemente que não dá para sair do que o Rodrigo falou também. O Tite não fez o melhor do trabalho, mas tanto ele quanto boa parte dos treinadores que por lá passaram deixaram alguns legados. A gente pode falar disso ao longo do programa. A questão é que, tirando o Jorge Jesus, a diretoria atual não consegue ficar com um treinador por mais de um ano, e não é possível que a culpa seja só dos treinadores. Só para acrescentar que o problema vem de antes, tá? O último treinador a terminar uma temporada no Flamengo foi Vanderlei Luxemburgo em 2011. Verdade. São só que 13 anos sem que um treinador termine uma temporada. Aí também para a gente, para contextualizar essa informação que é importante, mas assim, esses treinadores antes de 2019 certamente não tiveram, o Flamengo não tinha um nível de investimento, não tinha os elencos que passou a ter a partir de 2019. Então assim, o Flamengo teve bons treinadores com bons elencos e não conseguiu ganhar. Por quê? Porque qual é esse motivo misterioso que falado pelo... Não, todos ganharam e quase todos deixaram algum legado, né? Se você pegar, por exemplo, o Renato Gaúcho, que saiu muito criticado porque perdeu a Libertadores, ele foi responsável pela recuperação do Michael. Se você pegar o Rogério, conseguiu dar uma consistência defensiva botando o William. Fez um time totalmente zaga. Autoral, né? Você teve o Dorival Júnior, que foi o último treinador que fez o Gabigol jogar. Você tem o próprio Tite vai sair com a lembrança de ter recuperado Cebolinha. Enfim, é muito estranho que ninguém seja bom. Vamos chamar o André Pessoa, ele tem as informações mais atualizadas sobre a saída do Tite. Tudo bem, Barreto? Bom dia a você, a Coutinho, a todo mundo ligado no Redação Sport TV. Me juntando a esse papo. O Flamengo começou essa segunda-feira agitada, 7h30 da manhã, com o anúncio da demissão do Tite da comissão técnica. Uma conversa que já começou ontem, depois da partida contra o Atlético Paranaense. E hoje pela manhã a diretoria informou o representante do Tite, o Gilmar Veloz. E assim que o Tite foi informado que não seguiria no comando da equipe, o Flamengo publicou essa nota oficial, depois de um jogo que esse capítulo final do Tite já foi um tom muito bem claro que a torcida sentia em relação a esse trabalho, que tinha muita expectativa. Já no anúncio da escalação ontem no Maracanã, já muitas vaias, muitas críticas, muitos xingamentos ao Tite. Uma atuação novamente abaixo do Flamengo, nem mesmo a vitória por 1-0 com o gol do Gerson. No finalzinho da partida, ao apito final, novas vaias, novos xingamentos. E aí o bastidor depois da partida, Barreto, vinha sendo uma crítica constante de nós da imprensa, a demora do Tite para ir para a entrevista coletiva. Ele já chegou a demorar várias vezes, mais de uma hora, contando do final da partida até o início da entrevista. Ontem foi, sem dúvida, a entrevista mais rápida. Cerca de meia hora depois da partida ele já apareceu para conversar com a imprensa. A nossa apuração dos bastidores, que o pessoal pode acompanhar mais, inclusive no GE.globo, é que o Tite não teve nenhuma reunião, nenhuma conversa com os jogadores no vestiário, teve um rápido papo com membros da diretoria, com a própria comissão técnica, e já foi para essa entrevista coletiva, que já indicava um sinal de ir fora da normalidade nessa rotina que o Tite tinha sempre ao final das partidas, demorando para ir conversar, porque conversava com os jogadores, se reunia com o elenco, enfim, todos esses bastidores. Uma passagem que não durou um ano, né? O Tite contratado em 9 de outubro do ano passado.
terminou o Campeonato Brasileiro de 2023 na quarta posição, a mesma que ele deixa o Flamengo atualmente, quarto lugar com 48 pontos, 9 atrás do líder Botafogo. Flamengo que começou a temporada com o título invicto do Campeonato Carioca, sofrendo apenas um gol, mas sofreu um duro golpe com a eliminação para o Peñarol na semana passada na Libertadores. E a intenção da diretoria, é bom a gente pontuar, Barreto, o Flamengo vive um ano eleitoral, terá eleições no começo de dezembro, era tentar agir para não deixar esse ano passar em branco, como já aconteceu anteriormente. Então, foi tomada a decisão pelo encerramento do vínculo com o Tite, um contrato que só ia até o final do ano, então a multa era de 50% do valor restante, apenas mais 3 meses. Não foi uma decisão, talvez, que tenha demorado tanto para a diretoria tomar. E, como a gente já trouxe, né, o Felipe Luiz assume de forma interina, 39 anos, ex-jogador da seleção e do próprio Flamengo de 2019 a 2023. Alguns torcedores passando aqui de carro, de moto, de bicicleta, comemorando a demissão do Tite, né? E falando mais ainda sobre o Felipe Luiz, ele que está no primeiro ano de trabalho como técnico, assumiu primeiramente o Sub-17, venceu a Copa Rio em junho com a saída do Mário Jorge. Ele assumiu o comando da equipe Sub-20, em agosto foi campeão da Copa Intercontinental contra o Olympiacos no Maracanã, um título inédito para o Flamengo, e agora já foi informado que é o técnico interino, estará aqui hoje à tarde para comandar o elenco principal do Flamengo, deixa a equipe Sub-20 momentaneamente, o Flamengo que vai disputar a final do Campeonato Carioca contra o Vasco, iniciaria essa semana de preparação de uma decisão de clássico na categoria Sub-20, e agora terá o Felipe Luiz de forma interina dirigindo o Flamengo, já começando na quarta-feira, às 9h45, contra o Corinthians, no primeiro jogo da semifinal da Copa do Brasil. Barreto? Provavelmente terão como resposta, o Flamengo ainda não divulgou essas informações, tá? Mas é só para confirmar. O Felipe Luiz não pode assinar súmula, ele ainda não tem a licença pro, né? E o Tite foi demitido, segundo a nota oficial, junto com toda a comissão técnica. Né? Tem algum anúncio sobre quem assume junto com o Felipe Luiz ou ele é o único nome que foi citado até agora? Por enquanto, é o único nome anunciado, como você disse, com a saída de toda a comissão técnica, né? O Matheus Bach, o Kleber Xavier, o Kleber Sampaio. O Felipe Luiz não pode assinar a súmula como técnico na quarta-feira, ele pode ficar no banco como auxiliar, ele tem a licença B, pode dirigir jogos das categorias de base. A gente ainda segue uma apuração em andamento para tentar descobrir quem vai ser esse nome que vai acompanhar o Felipe Luiz no banco de reservas, já que ele oficialmente, por questões burocráticas, ainda não pode ser o treinador de fato na quarta-feira, Barreto. Ou seja, na segunda-feira, o Flamengo não tem para o jogo de quarta-feira, pelo menos até agora, um preparador físico, né? O Flamengo não tem assistentes. É uma equipe hoje sendo montada em torno do Felipe Luiz. Não sei se vem todo mundo com ele, do Sub-20. Geralmente tem uma galera que faz parte da comissão do profissional. Permanente, mas, né? Que não são ali... por exemplo, o preparador físico não responde pela preparação, mas ele é um auxiliar do preparador que veio de fora. Aí vai subindo todo mundo junto. Pode subir também o preparador do time Sub-20 do Flamengo, que aliás é um excelente preparador, o Diogo Linhares, conheço bem o trabalho dele. Já foi do time profissional do Flamengo também, trabalhou no futebol japonês. É uma comissão técnica, inclusive, muito boa. Agora, essa questão mesmo do treinador, né, que vai assumir a súmula é engraçada. Desculpa, boa ou não, ela entra com outros métodos. Claro, claro. De hoje para quarta-feira, que é quando o Flamengo assume começa a decidir a vaga na final da Copa do Brasil. E já que eu já interrompi o Coutinho, queria pedir desculpas aí pelo acesso de tosse, brigando contra um resfriado aí. Briguei contra ele ao longo de todo o fim de semana, mas não deu para segurar. Vai lá, essa questão que você levanta, Barreto, é muito importante sobre o treinador que assinará a súmula, né? Porque é um detalhe burocrático, protocolar, sim, mas acaba refletindo de uma certa maneira o quanto é uma decisão intempestiva, né? Abrupta. Não foi exatamente tão pensada nesse sentido. Talvez até se o Flamengo tivesse tido uma atuação melhor ontem, certamente o Tite seria o técnico do Flamengo ainda. Nesse momento, né? Porque é uma decisão escorada, na antipatia da torcida. A gente vai, na sequência aqui, rodar trecho da entrevista coletiva do Tite. Ela ontem foi pontuada, ela foi inclusive aberta com a leitura de uma espécie de carta de um torcedor que estava insatisfeito com o trabalho do Tite. Ele tentou diminuir até o tempo das respostas, quando o tema era a torcida está insatisfeita com o seu trabalho. Né? Eu estava ontem no Troca de Passos, a gente mostrou um bom trecho da coletiva.
E deu para notar que o Tite queria diminuir o tempo dedicado a esse tipo de resposta. Mas já havia essa... E eu até citei aqui, não sei se foi na sexta-feira, citei a coluna que eu escrevi no Globo no domingo passado, a de ontem foi sobre saúde mental de atletas, mas a da semana passada dizia, eu fazia dois exercícios que eu não costumo fazer. Tratar o torcedor como um coletivo, e aí dizia o seguinte, o torcedor do Flamengo esteve sempre pronto a não gostar do Tite. O Tite era o treinador que levava o jogador do Flamengo para a seleção, ou não levava, cada hora se ficava insatisfeito por uma razão. Ou levava e não botava para jogar? Não botava para jogar, ele não tem a cara do Flamengo, o Gabigol gritou para ele lá no caminhão, todas aquelas coisas já tinham uma implicância que não estava dando para executar ainda, porque o Tite foi ganhando ali no começo do trabalho. Ah, ganhou o Carioca, mas era um campeonato que estava sendo disputado, né? Liderou o Brasileiro. Foi sobrevivendo na Copa do Brasil, foi passando de fase, sobrevivendo parece uma forma de diminuir, né? Foi passando de fase na Copa do Brasil, na Libertadores, mas assim, a implicância estava pronta para explodir. E o Tite, aí outro exercício que eu não costumo fazer, que é o de pensar com a cabeça do outro, o Tite, ele parece ter avaliado mal o Flamengo como seu novo destino, né? Ele ficou esperando um aceno da Europa depois de sair da seleção, esse aceno não veio. E aí olhou para o mercado brasileiro e parece ter pensado assim, o Flamengo hoje é um time rico, bem estruturado, com bons jogadores, jogadores que eu conheço, vai me dar estabilidade para trabalhar. Olha a estabilidade aí nos gritos de ontem do Maracanã. Aliás, ontem eu fiz uma crítica à torcida que não, assim, sempre acaba se voltando contra mim, mas paciência. Porque parece que você vira sommelier de grito de torcida, né? Uhum. É que eu acho que está precisando já surgir outro grito além desse time sem vergonha. O time do Flamengo ontem não estava sem vergonha na cara. Estava tentando ganhar o jogo e não estava conseguindo. Falei demais. O André chamou. Fala. Não, Barreto, está para trazer uma atualização importante passada pela nossa Cíntia Barlin. Uma informação importante até nisso que a gente estava falando, que o Felipe Luiz tem a licença A. Ele já pode comandar partidas nacionais. Ele não tem a licença A, ou seja, ele não pode dirigir o Flamengo em competições da Comebol, mas em competições nacionais ele já é habilitado, então já pode ser o técnico, já pode assinar a súmula na quarta-feira contra o Corinthians. Obrigado, André. Uma dúvida menos, então. Está resolvido o problema, porque o Flamengo não está mais em competições, não está em competições internacionais até o fim do ano, sim. O Felipe Luiz pode assinar todas as súmulas que ele tem para assinar daqui até o fim da temporada, né? E aí a gente espera a confirmação também sobre a comissão técnica, quem é que sobe junto com ele para assumir os lugares que foram deixados vagos. Vamos então rodar trecho da entrevista do Tite. Eu já até mencionei aqui, né, essa carta lida para ele aí no começo. Essa é a resposta que a gente tem, ó. Talvez eu não seja o teu técnico dos teus sonhos, mas o trabalho e a dignidade pode ter certeza que ele vai ter sempre. O respeito a ti, o respeito à entidade, o respeito aos atletas, o respeito a vocês vai ter sempre. Viu como ele tentou encurtar? E a gente faz um pedido de desculpas aqui também, porque a notícia, quando chegou, a gente já estava preparando o material do dia. Então o Tite, no momento em que a gente editou essa entrevista, era técnico do Flamengo. Agora ele já deveria ter sido acreditado como ex-técnico do Flamengo. Tem uma questão aí com relação ao Tite, aí é uma informação, pelo menos uma informação que foi passada após o jogo do Peñarol, o jogo da volta, por uma pessoa muito próxima a quem toma decisões no Flamengo, que era o seguinte, depois da eliminação do Flamengo, a diretoria já havia decidido demitir o Tite, interromper o trabalho dele. A questão era que, para você fazer isso neste momento, só o Felipe Luiz estaria ali à disposição, e num primeiro momento o Felipe Luiz estava resistindo a essa ideia de assumir dessa maneira, assim, aos trancos e barrancos, e na véspera de uma decisão no último torneio que o Flamengo tem condições de conquistar uma taça mais relevante do que o estadual neste ano. O Felipe Luiz que já passou por uma promoção na carreira de treinador às vésperas de uma decisão muito importante, né? Ele estava no Sub-17, foi convocado a assumir o Sub-20, para a final do Mundial Interclubes no Maracanã. Isso. Né? E venceu. E aí, a partir do momento, muito provavelmente, aí isso é uma informação, a decisão da demissão do Tite imediatamente após a eliminação da Libertadores. Essa percepção agora não é informação, é uma opinião. A partir do momento
em que o Felipe Luiz estava hesitante, acho que o argumento principal da diretoria foi a questão do ambiente hostil que certamente haveria no Maracanã, tanto no jogo como com o Atlético Paranaense, como de fato houve, né? Pouca gente, mas todo mundo vaiando o Tite, impaciente e tal, e principalmente num jogo como o de quarta-feira, contra o Corinthians, em que o estádio vai estar lotado, e o Flamengo precisa muito do apoio, do suporte da torcida. Então, acho que esse argumento acabou, convencendo o Felipe, e aí essa decisão acabou sendo tomada. Inclusive, o GE.Globo, a gente, os comentaristas da casa, a gente às vezes faz pequenos vídeos apresentando os jogos do fim de semana, cada um apresenta um ou dois e tal, e eu coube a mim apresentar o jogo do Flamengo com o Atlético Paranaense. E eu ali já dizia, eu hoje não tenho condição de afirmar se o Tite, inclusive, estará à frente do Flamengo nesse jogo contra o Atlético, porque exatamente eu tinha essa informação de que a decisão da saída estava tomada, só não se sabia quando, né? Eu coloquei isso no vídeo. Então, assim, eu acho que não tem outro jeito. Essas enquetes que estão sendo feitas sobre o possível substituto, eu também não sei como isso vai ser tratado, porque o Flamengo vai ter uma eleição, você pode mudar a diretoria, então você vai contratar um treinador agora, vai fazer um contrato longo com ele, sem saber quem vai ser o próximo presidente, isso não pode. E acho ali na linha até do que o Rodrigo, do que foi a abertura do Rodrigo, né, o primeiro comentário, eu acho que o Tite, evidentemente que teve a parcela de responsabilidade dele, Nessa demissão e nesse não avanço do Flamengo na Libertadores, essa má performance. Acho que o grande problema dele foi não organizar um esquema alternativo à presença do Pedro. Enquanto o Pedro esteve lá e o Flamengo jogava para ele, tinha toda uma construção para ter um centroavante, o Flamengo foi bem, inclusive na Copa, no período da Copa América, quando ele teve vários desfalques, mas não o do Pedro, o time rendeu. O Flamengo conquistou uma gordura absurda durante o período da Copa América com a presença do Pedro. Quando o Pedro se machuca, e o último jogo dele foi contra o Corinthians, em que ele, inclusive, faz um gol de pênalti, a partir dali, o Flamengo começa a afundar. Porque ele não tinha uma peça de reposição à altura. A opção ao Pedro era o Carlinhos, que não está no mesmo nível, né, do time do Flamengo. E o Gabigol, que não consegue mais jogar nem de centroavante, nem de nada. Qual era a possibilidade de mudar o time? Você fazer um time sem centroavante, você jogar com dois atacantes. Aí ele perdeu o Cebolinha, ele perdeu o Luiz Araújo, ele perdeu o Michael. E aí ele ficou, né, aquela famosa história do pintor, que tira a escada ele fica com o pincel na mão. Ele até tentou isso ontem, né? O Flamengo ontem até o Tite falou sobre isso na coletiva. Pergunta do nosso companheiro Sérgio Lobo. Sobre mudança de esquema. Ele disse, não, no jogo de hoje a gente mudou. No jogo contra o Vasco também. Não foi um Flamengo com uma linha de três atacantes ali. Ontem a tentativa foi o Plata, né? Depois aqui entra o Bruno Henrique no segundo tempo. Contra o Vasco, Plata e Bruno Henrique basicamente formaram a gente pode botar uma dupla de ataque assim durante boa parte do tempo. E ontem, Plata e Gabigol. O Gerson partindo da meia esquerda, o Matheus Gonçalves partindo da meia direita. Uma tentativa de talvez acomodar um melhor cenário para o Gabriel, né? Que ele se sente bem, se sente mais confortável quando tem um companheiro mais próximo e pode fazer as circulações, mas vive um momento muito ruim, né? O jogo do Flamengo em si ontem, eu até acho que talvez possa ter pesado também de tomar a decisão nesse momento, Gonzalo. A primeira frase do Tite na coletiva ontem, que eu sinceramente fiquei um pouco assustado, né? Quando ele fala que não, hoje teve desempenho e resultado. Não teve desempenho. O Flamengo não jogou nada ontem, né? A grande verdade é essa. O time teve muita dificuldade de novo para construir ofensivamente. Acho que no primeiro tempo até consegue um domínio sobre o Atlético de deixar mais tempo a bola no campo de ataque, por mais que o Atlético tenha tido duas boas oportunidades em finalizações do Zapelli. Um Atlético tímido como a gente não vê há muito tempo. Muito tempo. Faz um campeonato ruim também. O Flamengo foi chamado a atacar. Ele foi quase que obrigado, né? O Atlético, a gente tem que lembrar, o Atlético também está passando por uma crise. No ano do centenário, o Atlético Paranaense, a partir de dois momentos, a meu ver, a temporada começa bem, mas quando ele perde o Fernandinho por lesão, só joga no que vem também, né? Mais uma semelhança aí com
uma questão do Pedro. Fernandinho também, ele dava um equilíbrio, uma estabilidade absurda ao time. Ele sai. E o outro foi quando saiu o Cuca, que optou por largar o Atlético no meio do caminho. E aí, a partir daí, o trabalho que vinha sendo bem feito, o time com um padrão, o Atlético começou a afundar. A cereja do bolo foi essa eliminação na Sul-Americana com uma goleada acachapante do Racing. Então, no jogo de ontem, com um treinador que está começando a sua carreira, o Lúcio González. Lúcio González já tinha tido uma experiência 2 anos no Ceará, que ele teve uma passagem muito rápida, mas muito ruim. Ele contribuiu muito com os resultados que ele teve para o Ceará ser rebaixado naquele ano para a Série B. Então, um treinador que ainda carece de experiência como um jogador, é um personagem gigante, mas como treinador está começando, ele fez, botou uma linha de 5, depois botou outra linha de 4, você ficava ali o Canóbio lá na frente só. Então, o Flamengo, se o Flamengo não ataca, não ia ter jogo. Então, agora, como atacou? Atacou mal, previsível, bola só com bola na área. O segundo tempo é uma coisa assim triste do Flamengo.